Lá, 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 lá. Eu acabei de cantar aqui uma escala maior e nesse vídeo eu vou te ensinar a cantar e a tocar uma escala maior a partir de qualquer nota de um jeito facinho, facinho. Bora! Muitas músicas, principalmente dentro do universo da música ocidental, são construídas a partir de uma escala chamada escala maior. Dentro do universo da música existem muitas escalas, escalas menores, as escalas todas dos modos gregos e por aí vai. Existem realmente muitas escalas, mas a escala maior é uma escala bastante utilizada. E é muito legal que o cantor consiga executar uma escala maior. Ele pode fazer isso a partir de qualquer nota. E nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer justamente isso. Poder cantar uma escala maior e também se acompanhar, tocar uma escala maior a partir de um aplicativo muito fácil de baixar, gratuito e você vai poder fazer isso a qualquer momento. Então, vem comigo que a gente vai aprender justamente isso hoje. Mas antes disso, Antes de você aprender a escala maior, aprender a baixar o aplicativo, aprender a executar o aplicativo, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho e não perde nenhum conteúdo. Quem sabe você tem aí uma super contribuição para a gente, quem sabe você tem uma dúvida, alguma coisa que você queira saber a respeito de voz, deixa o teu comentário, você vai ser muito bem-vindo e você vai ser muito bem-vinda. Para que a gente consiga executar as atividades que a gente vai realizar nessa aula, é importante que você tenha em mãos aí alguns recursos. Na verdade, são alguns caminhos que você pode usar. Um deles é que você acesse no seu computador ou mesmo no seu dispositivo eletrônico, aí, no seu, é, no seu smartphone ou no seu tablet. É um piano digital. Então eu vou usar aqui uma busca para te ajudar. Eu tô, a gente está aqui conversando, mas eu também estou com o um computador aqui na minha frente, então de vez em quando eu vou olhar para baixo, mas a gente está junto aqui. Então eu coloco aqui, por exemplo, piano. Ó, já tá ali a busca, ó, piano digital online. E cliquei, e aí eu vou por um piano virtual aqui. O primeiro que apareceu aqui para mim, vamos ver se é bacana. Aí abriu um piano virtual. Então é importante que você tenha isso. Eu vou por enquanto desmarcar aqui as notas porque a gente já vai conversar sobre isso. Mas eu usei esse aqui que é o primeiro que me veio ali desse desse site aqui, ó, música barra pt barra piano. Mas você pode buscar um outro aí que lhe agrade mais. Não tem problema. Então eu botei lá piano digital online. Então essa é uma forma de fazer. Outra forma de fazer é você baixar um aplicativo. Então é um aplicativo que você vai botar na sua lojinha, né, do seu, do seu, do seu sistema, né, sistema Android ou sistema iOS. E cada um tem um sistema e tem uma lojinha onde você baixa os seus aplicativos. Se você digitar lá piano virtual, piano digital, também tem muitas opções. Eu uso um que é o Piano with Songs, que é um pianinho aí que me agrada bastante. Mas você pode escolher qualquer um, que na verdade o que nos interessa é que a gente tenha acesso a um pianinho e se você, obviamente, em casa tiver um teclado, melhor ainda. Às vezes as famílias têm aí teclados porque ah, comprei para o meu filho estudar, ele nunca estudou. Eu ouço muito de alunos assim que falam isso, né? Ah, eu comprei, uma vez eu queria começar a estudar, cabendo estudando, tá lá o teclado aposentado em casa. Desaposente o seu teclado, vamos utilizar ele agora porque para quem estuda canto é muito legal que a pessoa tenha aí pelo menos uma proximidade com o instrumento. E o Piano é um instrumento muito bacana, porque como a gente viu, você pode baixar ele virtualmente, então você leva para qualquer lugar, e ele é um instrumento que esses pianos digitais ou os teclados, eles não desafinam. Então, você sempre tem uma referência correta aí a partir do que você vai buscar. Então é muito legal que você tenha aí pelo menos algum desses recursos ou um pianinho online ou um aplicativo que você baixa um pianinho, ou de repente um piano ou um teclado de verdade na sua casa. Então a gente vai precisar pelo menos de um pianinho aí. Vai lá, dá uma pausa no vídeo, baixa o seu aplicativo, ou então é, faz a busca online aí e volta aqui para a gente começar a nossa aula. Então aqui estamos com o nosso pianinho digital, ou o nosso piano de verdade. E aí a gente vai compreender algumas coisas é, que a gente está enxergando aqui nesse pianinho. Dá uma olhada aí no seu piano, que certamente, independente de qual piano você estiver utilizando, como ele sempre vai ter isso aqui, ó: duas teclas pretas e depois três teclas pretas. Novamente, duas pretas pertinho uma da outra, né? E depois três pretinhas pertinho uma da outra, depois mais duas pretinhas e mais três pretinhas. Se a gente tivesse um piano maior, maior, sempre essa sequência vai acontecer. Duas pretinhas seguida de três pretinhas. Duas pretinhas seguida de três pretinhas. Vamos entender isso. A nota que vem imediatamente antes da primeira pretinha, cuja sequência são as duas, aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo as duas pretinhas? Essa nota que vem imediatamente antes dessas, dessa aqui, ó, dessas duas, é a nota dó. Aí você vai dizer, nossa, mas tem tanto dó assim, porque tem duas pretinhas ali, duas pretinhas ali, duas pretinhas. Sim. Então, olha só que interessante. Primeiro, vamos compreender esse pianinho que a gente está enxergando aí, independente do tamanho do seu pianinho. Tem uns pianinhos que, ah, por ele ser digital e tal, ele não consegue mostrar. É, ele ah, uma sequência muito grande de notas às vezes você pode você pode com o dedo ou com o cursor mexer nele trazer mais para a região grave mais para a região aguda tá mas vamos lá vamos entender aqui então olha aqui ó as duas pretinhas essa nota que está imediatamente abaixo dessas duas pretinhas é o dó ó se você tocar lá você vai ouvir a nota dó Novamente essa nota vai aparecer aqui, ó. Então, tenho duas pretinhas aqui. Eu tenho então essa nota que está imediatamente aqui, é, antes dessa primeira aqui, né? Das duas, ó, mais uma vez. Outro dó. E aqui eu tenho mais uma vez duas pretinhas, então essa nota que está aqui é a nota dó. Novamente. Beleza. Agora, olha só que interessante. Vamos relembrar quais são as notas a partir de dó. Pode ser só falando. A gente tem Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e novamente o Dó. Certo? Então, vamos entender aonde que elas estão aqui dentro desse meu pianinho. Onde é que eu encontro essas notas nesse meu pianinho? Muito bem. Se essa aqui é a nota Dó. A próxima nota é a nota Ré. Daí a gente pensa assim: beleza, a próxima nota é a nota Ré, então vai ser a pretinha, que é a próxima. Uh -uh. Aí que tá. O legal da escala de Dó, e é justamente a escala que nós vamos trabalhar não só a escala de Dó, mas uma escala maior é justamente o assunto desse vídeo. Nós vamos hoje, então, conhecer a escala de Dó e nós vamos conhecer também outras escalas maiores, né? Nós vamos conhecer a escala de Dó maior e nós vamos conhecer também outras escalas maiores partindo de outras notas. Mas o que eu quero que você compreenda e que é muito bacana, muito fácil de entender e muito fácil de fazer é o seguinte. Para eu tocar uma nota de Dó maior, para você tocar aí no seu pianinho uma nota, uma escala de Dó maior, basta que eu toque todas as notas brancas, todas as notas brancas até o próximo Dó. E aí eu terei uma escala de Dó maior. Olha que legal! Então, primeira coisa que a gente vai fazer, que é simples, vamos tocar uma escala de Dó maior. Vamos lá, então no seu pianinho. A primeira nota é Dó, a segunda nota é a branquinha, lembra que a gente vai tocar só as branquinhas? É a Ré, a outra nota é Mi, a outra nota é Fá, a outra nota é Sol, a outra nota é Lá, a outra nota é Si. A outra nota é o Dó de novo. Então eu já cheguei na próxima escala, então ó, se eu tocar todas as branquinhas de um Dó até o próximo Dó, eu terei tocado uma escala de Dó maior. Então vamos cantar junto com essa escala agora com os nomes das notas dela? Lembra os nomes das notas? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e o dó novamente. Vamos cantar então agora uma escala maior. Você aí vai tocar e cantar uma escala de dó maior. Agora você pode chegar para sua família, para as pessoas da sua, da sua casa e dizer ó, já estou tocando a escala de dó maior. Já vai fazer essa panca aí. Vamos lá, olha só então. Dó Ré assim, poxa, que legal, né? Toquei uma escala de Dó maior, mas eu queria de repente exercitar um pouco mais grave, eu queria de repente mudar e cantar outras escalas aí. Olha só que legal: uma escala maior, independente da nota que ela comece, independente qual seja a escala maior, ela sempre terá a mesma melodia, ela sempre terá o mesmo som. Existe uma comparação aí fácil de você compreender. Eu posso cantar parabéns a você nesse tom. Parabéns pra você nessa data querida. Ou posso cantar aqui parabéns pra você nessa data querida. Ou posso cantar parabéns pra você nessa data querida. Eu posso cantar o parabéns a você partindo de diversas regiões. Mais grave, mais médio, mais agudo. Mas a melodia do parabéns para você sempre vai ser a mesma melodia do parabéns para você. Você não tá mudando a melodia do parabéns para você. Você está mudando a região que você está cantando ela. Quando a gente mudar é, a nota que a gente parte a escala maior, a gente também está mudando a região. Eu posso cantar uma escala maior. Fazendo com que ela soe um pouco mais grave. A relação entre as notas sempre vai ser a mesma. Então, quando eu tenho a mesma relação entre as notas, mesmo que eu mude a região que eu estiver tocando, que eu estiver cantando, eu tenho ainda uma escala maior. Beleza! Mas qual é a relação das notas de uma escala maior? Como a gente já entendeu e já aprendeu que para tocar uma escala de Dó maior basta que eu encontre o Dó. E a partir dele, toque só as teclas brancas, fica fácil de compreender essa relação, porque a partir do momento que eu sei a relação das notas de uma escala, basta que eu aplique a mesma relação para todas pra, para todas as outras escalas. Ficou confuso isso, né? Mas acho que você entendeu. Então olha só, voltamos para a nossa escala de dó que agora você já aprendeu a tocar a escala de dó maior. Então vamos lá. Ó, vamos achar o nosso dó. Então, ó, o dó tá aqui, essa primeira branquinha antes dessas duas pretinhas aqui. Então, beleza. Achei o dó. Vamos entender uma outra coisa. Existe alguma nota entre essa nota branca e essa nota preta? Existe alguma nota que eu consiga tocar entre essas duas aqui? Essa nota e essa nota? Não tem nenhuma nota no meio dela, certo? Beleza. Isso significa dentro da música que a relação ou a, a distância entre essa primeira nota e a nota que vem imediatamente depois dela é um meio tom, é uma relação de meio tom ou de um semitom. Então, entre essa primeira nota branca e essa próxima nota preta, eu tenho um semitom de diferença ou um meio tom de diferença. Assim como que entre essa nota preta aqui e a próxima nota. Que vem depois dela, que é essa branca, correto? Eu tenho mais um semitom. E aí, entre essa nota branca e essa próxima nota preta aqui, que é a próxima nota, eu tenho mais um semitom. E aí, olha só que interessante: daqui para essa branca, que é a próxima, eu tenho um semitom. E dessa branca para cá não tem preta. Então, a próxima nota é outra branca. Então, aqui eu também tenho um semitom. Então, eu tenho entre as notas. É, eu tenho essa diferença aqui entre as notas. O mínimo que eu vou ter dentro, dessa, de, dentro desse teclado é um semitom. É o mínimo que eu consigo to tocar entre uma nota e outra. Mas olha só, eu não toquei a preta na escala de dó maior. Então, para eu não tenho essa relação de semitom o tempo todo. Eu tenho uma outra relação aqui. Então, vamos entender. Se eu tenho um semitom aqui, daqui para cá. E daqui para cá eu tenho mais um semitom, concorda? Ó, daqui para cá eu tenho um semitom. E dessa nota para essa nota eu tenho mais um semitom. Um semitom mais um semitom ou um meio mais um meio forma um inteiro. Então, quando eu tenho uma nota que ela vai de uma para outra e eu tenho um semitom no meio, dessa nota para essa nota eu tenho um tom inteiro. Então olha que interessante. Vamos achar agora dentro da escala de dó maior aonde eu tenho tons inteiros e aonde eu tenho semitons ou meio tons. Então vamos lá. Tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Toda a escala maior vai partir desse princípio. Tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Quando a gente estuda música, a gente repete tanto isso que a gente nunca mais esquece. E aí você começa a entender que, independente da nota de onde você vai começar a tocar uma escala maior, se você sempre estabelecer essa relação que eu acabei de te dizer, você sempre terá uma escala maior. Guarda essa informação, que eu quero te dar outra informação agora que é muito bacana. É, você já deve ter ouvido falar em música. Ah, é, é, essa nomenclatura sustenido e bemol ah não lá dó sustenido ah não sei lá si bemol lá sustenido mi bemol então vamos entender o que, que é isso o que, que é os sustenidos ou o que que são os sustenidos e o que, que são os bemóis. sustenido quando eu tenho alguma coisa sustenida que inclusive o a simbologia né, a figurinha que representa ah, o sustenido é aquele joguinho da velha, né? Então, quando a gente tem uma nota e um joguinho da velha do lado, significa que aquela nota é aquela nota sustenida. É, o sustenido ele significa que ele aumenta um semitom daquilo que você está dizendo. Então, por exemplo, se eu tenho um dó sustenido, eu tenho um dó aqui. Se ele é sustenido, eu tenho que subir essa. Meio tom aqui ó. Lembra que a gente falou que o dó tá aqui e para cima do dó eu tenho um semitom e esse semitom tá aqui. Então, se eu for tocar a nota dó sustenido, eu vou tocar essa nota aqui. Muito bem. Agora, o que é o bemol que é representado por um b minúsculo? O bemol faz o contrário ao invés de ele subir meio tom de alguma coisa de uma nota, ele vai descer meio tom de uma nota. Então, por exemplo. Aqui eu tenho a nota Dó e aqui eu tenho a nota Ré. Se eu tenho um Ré que é bemol, eu tenho que tocar um semitom abaixo de Ré. Eu vou tocar essa nota. Ué, mas não é. Tu não acabou de dizer que esse é o Dó sustenido? É que depende da relação. Se eu tô subindo, se eu tenho alguma coisa sustenida. Eu tenho que subir meio tom. Se eu tenho alguma coisa bemol, eu tenho que descer meio tom. E às vezes as notas vão se coincidir. Então olha que legal. Nesse pianinho, não sei se é esse que você está usando, esse online, ele marca as notas aqui. Então você vai ver aqui, é, eu justamente não tinha deixado para não confundir, mas agora você vai visualizar isso. Olha que interessante aqui. ó. Deixa eu mostrar o nome das notas para vocês. Aqui ele já me disse o nome das notas, né? Então eu tenho aqui o que a gente já tinha falado: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Mas olha aqui, essa nota pretinha aqui, ela pode ser tanto um Dó sustenido quanto um Ré bemol. Essa nota aqui, ó, a pretinha, a outra, ela pode ser tanto um Ré sustenido, porque Ré mais meio tom é sustenido. Ou uma, ela pode ser, também ser um Mi bemol, porque se eu estiver tocando Mi, mas eu pedi, alguém me pediu para tocar um Mi bemol, eu tenho aqui um semitom. Então, são notas que tem. É, que servem para duas nomenclaturas, ou é a mesma nota que serve para a mesma função aqui, né? Para funções diferentes. Uma vai servir para uma função de sustenido, dependendo da posição que ela está na música, e a outra vai servir para uma função de bemol, dependendo da função que ela está na música. Você já vai entender por que, que eu entrei também nesse assunto. Então, é muito interessante que a gente entenda isso. O nome das notas todas, das notas branquinhas, isso aí já é sabido desde que a gente é criança: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E aí a volta também: Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Então é importante que a gente saiba esses nomes, mas é importante que você saiba também que essas pretinhas ali elas cumprem essa função de alguma coisa sustenido ou de alguma coisa bemol. Beleza, vamos em frente! Agora então a gente vai começar a construir escalas maiores. Partindo de qualquer nota. Lembra da relação das notas? Tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Essa é a relação das notas dentro de uma escala maior. Então, a gente vai agora fazer uma escala maior a partir da nota Sol. Vamos lá, eu vou deixar aqui o nome delas para que a gente, já que está iniciando os estudos, já vá se familiarizando. Aqui está o Sol, ó, aqui está o dó. Aqui está o sol. Eu poderia também partir desse sol aqui, ó. As escalas de dó, elas vão se repetindo. Aqui eu tenho uma escala de dó, aqui eu tenho outra escala de dó, aqui eu tenho outra escala de dó e assim por diante, né? O piano, ele tem mais dó, mais escalas de dó, mais lá para o grave, mais escalas de dó lá mais para o agudo. Aqui eu tenho uma, uma fatia disso, né? A ideia agora é que eu escolha uma nota qualquer eu já escolhi a nota sol e a partir dessa nota que eu consiga tocar uma escala maior, uma escala de sol maior. É isso que eu quero agora, tocar uma escala de sol maior. Então vamos lá. Eu já sei a relação entre elas, eu já sei onde fica o sol, então eu não preciso de mais nada. Olha aqui, o que eu tenho sol. Lembra que eu tenho que ter tom, tom, semitom, tom, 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 semitom ou uma sequência de dois tons e um semitom, três tons e um semitom. Talvez o que mais fácil você pensar assim. Então eu preciso de dois tons e um semitom. Então ó, sol lá. Aqui eu tenho eu tenho um tom inteiro, né? Ó, aqui eu tenho um semitom. Então aqui eu tenho então eu tenho aqui ó, tom, tom de novo, semitom, tom de novo mais três, tom. Agora eu preciso de um tom inteiro, ó, do mi. Se eu tocar o fá, vai dar um semitom, tá vendo? Porque não tem uma pretinha aqui para que eu toque uma escala maior, eu preciso tocar um mi mais um tom inteiro. Então eu vou jogar um fá sustenido para gerar esse tom inteiro que eu preciso. E aí um semitom para terminar. Entendeu? Que bacana isso! Vamos de novo, um pouco mais rápido, talvez, para a gente compreender essa sonoridade. Olha aqui, então aqui eu tenho tom, tom, semitom. Tom, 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 semitom. Toquei uma escala de sol maior. Vamos cantar a escala de sol maior agora? A gente pode cantar com o um nome de nota ou sem o nome de nota. Vamos botar o nome de nota aqui. Então olha aqui, ó. Sol, lá, si, dó, ré, mi, fá sustenido, sol. Muito bem. E agora, se eu quiser tocar uma escala maior a partir de ré sustenido, nossa, mas Ré sustenido, como é que eu vou cantar isso? Como é que eu vou tocar isso? Com a mesma fórmula que a gente acabou de falar. Se eu tocar tom tom, semitom, tom tom tom, tom semitom, a gente vai chegar numa escala maior a partir de qualquer nota que eu fizer. Então vamos lá, ó! Ré. Eu já comecei aqui no Ré sustenido, tá? Então, Ré, que a gente está vendo aqui na imagem. Ré sustenido. Para eu fazer a sequência, eu tenho que tocar, então, agora um tom, tom, semitom. Vamos lá, então. Tom, ó. Se eu tocar o Mi, vai dar um semitom, concorda? Eu tenho que tocar a próxima. Então, vai dar Ré sustenido, Fá. Então, ó. Tom. Tom. Semitom. Tom. Tom, tom de novo, e semitom. Tocamos uma escala de Ré sustenido, uma coisa que, meu Deus, como é que eu vou pensar na escala de Ré sustenido? Peraí, Ré sustenido mais um meio tom, mas não. Se você visualiza, por isso que é legal o estudo dessa, desse tipo de conhecimento de vários outros também no pianinho, né? Claro que os instrumentos todos vão ajudar, não, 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 não é isso, mas é que o piano ele é muito visual, então você consegue enxergar isso que a gente está vendo aqui, essa coisa do semitom do tom, tem a coisa da tecla das teclas brancas e teclas pretas, então fica mais fácil essa visualização. A gente vai tocar agora a escala maior, né, de si. Vamos ver o que, que acontece quando a gente toca a escala maior de si Si normal, certo? Então, ó, si aqui, tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. A escala de si toca todas as teclas pretas e as outras também, mas todas as teclas pretas são tocadas na escala de si, porque de si para dó eu tenho só um semitom, então tem que tocar de si para dó aqui sustenido e aí depois dó sustenido eu pulo para ré sustenido, né? Porque se eu tocar para cada meio tom. De ré sustenido aí sim eu faço o um mi que é uma branquinha depois de novo pretinha, pretinha, pretinha e caio no si. Isso é muito legal. Claro que você pode fazer também a volta, né? A volta você vai tocar as mesmas notas. Então vamos fazer isso. Vamos tocar a escala de si já que a gente está aqui nela, né? Então ó, vamos cantar junto, ó. A gente tá com, não, vou fazer com lá lá lá, porque ficar falando dó dóstendo, fá fastendo vai ser muito complicado. Então vamos fazer com lá. Então ó, lá, lá, lá. Cantá Lá, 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 Lá é muito, muito legal que você consiga cantar uma escala maior. Você é cantor, você canta muitas músicas e olha que eu nem conheço muito teu, né? Não conheço do teu universo musical. Mas eu tenho certeza que pelo menos uma canção dentro do que você faz na vida está dentro da escala maior. Parabéns a você, por exemplo, que é uma música que a gente canta na vida, né? Aliás, tem uma parte no musical chamado Os Saltimbancos, que é uma adaptação feita pelo Chico Buarque, dos músicos de Bremen, que é uma peça teatral já bastante antiga, depois ela foi traduzida e depois o próprio Chico Buarque trouxe ela para, para o português. Mas a história conta, é, talvez você já tenha visto, né? Conta o um encontro aí de um burro, uma galinha. Uma gata e um cachorro, né? Que eles saem do lugar onde eles estão vivendo para seguir pelo mundo, enfim, aí tem todas as aventuras aí. O Saltimbanco é maravilhoso. Essa tradução de Chico Buarque aconteceu em 76 e foi lançada em agosto de 77, a primeira apresentação, e já tem diversas releituras a partir disso, né? O original lá, os músicos de Bremen, foi feito pelos irmãos Green. Mas ok, o que, que eu quero dizer com isso? É que dentro desse musical do Saltimbanco, que vale muito a pena, né? Você conhecer, tem uma parte em que eles vão estudar canto, né? E aí eles trabalham justamente com as notas da escala maior. E tem uma música muito linda dentro desse musical que chama-se Minha Canção. E o mais fabuloso disso, e é muito genial, né? O, o, o que o Chico Buarque fez nessa, nesse trabalho, que é o seguinte: quando eles vão Trabalhar, quando eles vão cantar, cada, cada frase que eles vão cantar da música, ela inicia né, com o nome da nota que está que se cantando ali. Então, a gente vai justamente treinar isso agora, já que a gente já conhece a escala maior, né? A gente vai justamente cantar juntos, eu gostaria que você cantasse isso comigo, o minha canção que justamente traz o nome de cada nota aqui para trabalhar justamente a escala maior. Então, ela começa aqui, ó. Dorme a cidade, resta um coração misterioso faz-se uma ilusão só é um verso A música, enquanto a frase está sendo executada, a gente está cantando a mesma nota e aí a gente vai descer. Doce a música, silenciosa, larga o meu peito, solta-se no espaço, faz-se certeza, minha canção, recha de luz. Onde dorme o meu irmão. Então, pra gente ir tocando e cantando isso junto. Olha que interessante, que trabalho interessante, né? Ah, Giana, mas tá muito, tá muito agudo e tá agudo, né? Tá agudo ali. Hum, beleza, pra mim é agudo também. A gente pode brincar de cantar a música a Minha Canção, do musical Assalto em Bancos, partindo de outra nota que eu queira fazendo a escala maior. Então eu vou aqui para o sol, né? A gente já tocou a escala de sol aqui. O que vai acontecer é que se a gente quer cantar as notas da música, a gente vai adaptar essa música agora, então, para essa escala. Então a gente, o sol vai virar o nosso dó, como se fosse, né? Cantando a escala de dó. Então vamos juntos aqui, ó. Dorme a cidade, resta um coração. Misterioso faz uma ilusão, soletra é um verso, lava a é melodia singelamente, dolorosamente. E aí vamos descer: doce a música, silenciosa. Larga o meu peito, solta-se no espaço, faz-se certeza, minha canção, recha de luz, onde dorme o meu irmão. Você pode brincar de cantar essa música partindo de qualquer região. Claro que aqui a gente está brincando de cantar o nome da nota. É isso que acontece quando a gente tem uma música dentro de uma escala maior e eu mudo a tonalidade. Eu continuo cantando as notas da escala maior, só que numa outra tonalidade. O que é muito importante é que você, como cantor, como cantora, que você adquira essa independência, que você consiga aos poucos que seja, não precisa ter uma pressa nem uma ansiedade para resolver, mas que você consiga executar uma escala maior. Muitas músicas são feitas, são compostas em escala maior. Na música ocidental, a escala maior ela acontece a todo momento. Então é muito legal que você vá estabelecendo essa relação, porque isso vai aprimorar sobremaneira a sua percepção musical, a sua afinação e também vai te dando essa independência de você Conseguir estabelecer a sequência, estabelecer a relação entre as notas. Então, não se esqueça, independente da nota da onde você estiver partindo, uma escala maior sempre vai ter a mesma relação. Tom, tom, semitom, tom, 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 semitom, sempre. Cara, esqueci, a Giana falou naquele vídeo, eu esqueci qual é a relação das notas. Esqueceu? volta lá para a escala de Dó e revisa. Lembra que a escala de Dó, lembra que o Dó maior, ó, vou tirar as notas, vou esconder aqui o nome das notas de novo para a gente não facilitar tanto a vida. Onde é que está o Dó aí, né? Onde é que está o Dó no seu pianinho? Uma coisa importante é você encontrar o Dó. Encontrou o Dó? Muito que bem. Encontrou o Dó. A partir do Dó, uma escala maior, uma escala de Dó maior, ela vai de um Dó até o outro Dó, sem passar por nenhuma tecla preta, então eu tenho dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, volta, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Ah, não sei mais a relação? Então agora é só você. Basta que você olhe e veja isso. De um Dó para um Ré, eu tenho um tom. Porque eu não estou tocando essa. De um Ré para um Mi, um tom. De um Mi para um Fá, um semitom. Fá para Sol, tom. Sol para Lá, tom. Lá para Si, tom. Si para Dó, semitom. Então eu tenho aqui, agora eu relembrei. Então uma escala maior são dois tons e um semitom. Acompanhados de três tons e um semitom. Olha só, olha que bacana. Música tem muito disso, tem muita matemática. Então às vezes a gente se depara com um teclado e fala: meu Deus, mas isso aqui é um monstro para mim, isso aqui, meu Deus, vai me engolir. Não tem nada disso. Quando você começa a compreender um pouquinho mais, a compreender o nome das notas, a compreender a relação das escalas, você começa a conseguir estabelecer mais uma relação de intimidade com aquele instrumento. Você começa a ficar meio brother daquele instrumento, entendeu? Opa. Então não sou aí de todo, né, de todo leigo na situação. Quem sabe você chega na casa aí de alguém que tem um piano, um teclado e você vai, espera aí só um pouquinho que eu vou tocar uma escala maior. E aí você toca lá uma escala de dó maior ou de repente uma escala de si maior, que aí você já sabe que vai tocar todas as pretinhas. Olha que bacana. Olha que legal. Isso aí vai ficando cada vez mais familiarizado para você, então é muito importante que você que canta, que você gosta de cantar, é, você tenha um instrumento amigo aí que possa te ajudar o teclado é um grande aliado e aí com essa coisa da tecnologia a gente ter esses tecladinhos virtuais é maravilhoso e realmente o teclado vai ajudar bastante vai ser um, um super aliado nos teus estudos e assim como não só com a coisa do estudo do canto, mas no estudo da tua percepção auditiva de você compreender que som que tem o um tom que som que tem um semitom, né? Você começa a estabelecer isso, você começa a se a ficar mais à vontade com esse som e a ter mais intimidade com essas notas e com essa relação entre as notas. Então, ó, bora baixar esse pianinho, bora estudar a escala maior, bora ficar treinandinho ali a escala maior a partir de qualquer nota, porque eu quero te ver cantando lindamente. Um beijo! Milhão. Acharemos um jeito e a leveza no peito há de voltar. O amor de verdade liberta é maior e nos cura ao é final. Segue então, haverá no futuro um momento que a gente olha pra trás.